Olá, uma vez mais aqui estamos com o programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinho pela sua audiência. Temos tido muitas notícias de pessoas que acompanham o nosso programa e nós ficamos muito felizes com o seu prestígio ao nosso programa e a toda a programação da Rede Bonnova. Inicialmente vamos falar sobre aquela campanha Espiritoteca. Com doze reais por mês você colabora na divulgação da doutrina espírita, doando um livro, doze reais por mês, não é? Você patrocinar a entrega de livros que vão ser doados, já estão sendo doados para hospitais, presídios, casas de repouso, bibliotecas de pequenos centros espíritas. Mesmo que você não puder colaborar mensalmente, a sua colaboração esporádica é sempre bem-vinda. Basta você ligar para 011 4966 5775, de segunda a sexta-feira, horário comercial. Ou então acessar o site da Mundo Maior, mundomaior.com.br. Uma iniciativa da FEAL, da Rede Boa Nova de Rádio e da TV. Mundo Maior. Em nosso programa de hoje, vamos recorrer a um tema que é desenvolvido por Allan Kardec em O Livro dos Médiuns. Allan Kardec fala a respeito da perda e suspensão da mediunidade. No capítulo 17, Formação dos Médiuns, ele fala sobre o desenvolvimento da mediunidade. Fala sobre a mudança de escrita e, finalmente, sobre a perda e suspensão da mediunidade. Como é que nós devemos entender essa perda e essa suspensão da faculdade mediúnica ou das faculdades mediúnicas em determinados sensitivos, em determinados médiums? Allan Kardec ele ele dirigiu diversas perguntas aos espíritos sobre este assunto. E a primeira pergunta que ele fez é justamente esta: os médiuns podem perder sua faculdade? Sabemos que a faculdade mediúnica é uma sensibilidade que aflora uma sensibilidade que aparece como sendo fruto da evolução ou da maturação psíquica, o médium pode perder a sua faculdade? Resposta dos Espíritos. Isto acontece frequentemente, qualquer que seja o gênero de mediunidade. Mas também, muitas vezes, não é senão uma interrupção momentânea que cessa com a causa que a produziu. Assim como nós podemos perder certas faculdades físicas, a audição, podemos perder a audição, podemos perder a visão, podemos perder até mesmo o tato, não é? O primeiro sentido que o ser desenvolveu, a faculdade mediúnica, segundo os espíritos, pode se submeter a uma interrupção momentânea muitas vezes momentânea e muitas vezes por um tempo bem mais longo até para o resto da encarnação. Dependendo da causa. E Allan Kardec agora vai estudar com os espíritos por que motivo isto pode acontecer. A causa da perda da mediunidade está no esgotamento do fluido? Resposta. De qualquer faculdade que o médium seja dotado, ele nada pode sem o concurso simpático dos espíritos. Então vejamos bem, essa suspensão ou perda da mediunidade produtiva útil acontece na maioria das vezes devido ao afastamento dos espíritos. Os espíritos, eles se afastam do médium que em sua concepção não está cumprindo corretamente com os seus deveres. Está é, é, se desviando do caminho traçado, do caminho elaborado, não é? Quando ele não obtém mais nada, nem sempre é por culpa da faculdade. São frequentemente os espíritos que não querem ou não podem servir-se dele. Nós já tivemos oportunidade de comentar aqui a respeito quando os espíritos observam que o médium está se desviando, eles se afastam. Inicialmente, eles procuram advertir o médium, eles procuram alertar o médium. Os espíritos procuram fazer com que o médium se torne mais vigilante. E não raro, para tanto. Eles recorrem àquelas pessoas que vivem em torno do médium. Inspiram um, outro, para que esses companheiros do médium possam conversar com ele, no sentido de que ele modifique atitude, conduta, porque às vezes imperceptivelmente o médium vai sendo envolvido pela vaidade pelo interesse de ordem material, pelo desejo de aparecer, de se mostrar, como nos disse o Dr. Inácio, às vezes o médium, o obreiro, o obreiro, ele quer se tornar maior do que a obra. Quando o obreiro quer se tornar maior do que a obra, a obra desaparece. E o obreiro então toma frente. E, claro, a obra é que é importante. Não é? A obra é importante. O, o trabalho é importante. O trabalhador é importante. Mas ele pode também ser substituído. O trabalhador não é indispensável. Nós voltaremos a falar no segundo bloco.